Bom, brotei aqui no início para avisar para vocês que caso você vê os vídeos e não é inscrito, cara, por favor, se inscreve aqui embaixo que vai ajudar nós muito, tá ligado? Porque a gente tá em meta de chegar a 100 mil inscritos. Então, passando aqui para avisar para vocês que eu tenho uma loja no Roblox. Caso vocês tenham Robux, lá eu vendo roupas de todo tipo de anime. Também vendo, tá ligado, né? A camisa do Mengão que tem que ter do o Manto Sagrado. Então, é basicamente isso. Passem lá que é bastante importante, tá bem top e é nóis. Pois é, rapaziada, estamos aqui hoje em mais um episódio de Noobia Pro, episódio 15, tá ligado? No caso, episódio 15 dessa série. Pra você que não sabe, o objetivo dessa série aqui é basicamente ser pro. Porque pra você que não sabe, eu já sou level máximo no Blox Fruits, na minha outra conta, na conta primária, e já tenho tudo. Então, o que que eu pensei? Por que eu não criar outra conta e fazer uma série de tudo que eu não fiz na primeira vez, tá ligado? Porque eu não fiz uma série, tipo, focada em ficar forte e fazer nessa, tá ligado? Fazer uma segunda chance. Então, eu tô aqui pra, tipo, ensinar a rapaziada como upar rápido, como fazer tudo o mais rápido possível. Então, eu tô aqui junto com o Nen. E aí, Nen? E aí, mano, de boa? Tranquilo, Nen? Eu fiz uma merda. Qual seria ele? Ai, ai. Eu troquei a Control pela Lite. É. Pô, pelo menos não foi uma, tá ligado? Uma fruta ruim, mas é. Porque, Não, tipo, então. eu considero ela boa até a Light. A Light? Não, o que que acontece? Tipo assim, a Control, mano, é muito difícil upar, velho. Eu falei, não, não é possível, É, velho. real. É muito difícil upar a Control, rapaziada. Vocês não têm, tipo, pra quem nunca pegou a Control, não tem noção. Mas, tipo assim, por que que eu me arrependi um pouco? Eu não me arrependi, pra falar bem real, mas eu fico um pouco com esse receio, porque a Control é a segunda fruta mais rara do jogo, perdendo somente pra Dragon. E a Control, ela parece. Mano, eu acho que eu nunca vi a Control na loja, tá ligado? Pra falar. Mano, eu acho que sem brincadeira. Eu acho que é umas 3 vezes. Tipo, é uma vez a cada 3 meses, velho. Que é raro, velho, a Light. Então, é muito difícil vir ela. Eu peguei na Random Fruit, que foi um inscrito que me deu. Tá ligado? Então, tipo, eu falei, mano, tem que upar essa fruta, velho. Só que não tem como, é muito difícil. Tem que estar level máximo. Você tem nada pra fazer pra ficar jogando só Blox Fruits pra focar nesse jogo. Literalmente É. isso. Então, é isso, gente. Literalmente, essa foi a merda que eu fiz. E eu tenho outra merda também pra falar com vocês. É a primeira vez aí, eu tô me sentindo envergonhado de falar isso. Eu tô em Qual Water que é? 7. Sim. E eu tenho esse acessório ainda. Pô, mano, aí é meio, Eu né? tenho. Mano, pra você que não sabe, tipo assim, eu tô na última ilha pra ir pro novo mundo, que se eu não me engano é level 750 ou 720. Não lembro, velho. É qual level? Pra ir pro Novo Mundo é 700. 700? Ih, falta um level pra mim, nem. Oh, mas já que você tá quase indo pro Novo Mundo, eu vou passar a verdade aí. Pra você, foi uma merda, mas tipo, até que foi bom você ter trocado pela essa daí, tá ligado? É, por quê? Como ex-usuário aí da. Caramba! Como ex-usuário da Como Control. ex-usuário, você é usuário, Então. nem? Não, da Control, que é isso? Então, como ex-usuário dela, tipo, essa calça. Sabe por que foi bom? Você ia pro Novo Mundo. Novo Mundo, os bichos, tipo, é bom você sempre ter fruta em área. E não só isso, mas tipo, você não ia conseguir usar os ataques de. Daquela. No Sea Beast, tá ligado? Se você quisesse fazer Sea Ah, é Beast, aí. verdade. Eu não conseguia, eu tinha que fazer com o estilo de combate. Era, mano, é muito chato, muito chato. É Tipo, gente que verdade. adora com o estilo de combate. É Tem um isso, ataque bom. então, tipo assim, galera, a Light ela é muito boa, tipo, e a Light tem como despertar, esse é o ponto B também. A É. Light é muito boa, para mim tipo, umas top 5 frutas do Blox Fruits, tranquilo, de boa. Verdade. Top 5 ali, carrega tranquila a Light. Só que a Control me deixou um pouco pra trás porque ela é rara. Mas fora isso, tá de boa. Então, meu objetivo aqui agora, galera, como vocês estão vendo, eu tô com o Electro, é pegar o Fishman, tá ligado? Pegar o Fishman e trocar de acessório. Que esse acessório aqui, mano, é de level 300, mano. Falando bem real pra É, vocês. tá tirando isso aí. Então, meu objetivo é pegar qual acessório? Ou a capa do Flamingo, que é a capa rosa, ou a capa do Barba Branca. Um desses dois aí. O óculos do Frank aqui, né? O Dependendo. óculos do Frank aqui, né, no novo mundrão? É. Não é aqui, é com ele. Ele é o último item praticamente de se pegar assim. Podemos Nossa, dizer. nem lembrava dele. Então, nem, vamos fazer uma questzinha aqui, tá ligado? Porque, próximo EP, galera, pra você que não sabe, spoilerzinho vai ser da nova estilo de luta, tá ligado? Então, que eu vou pegar aí, qual que vai ser, hein? Ah, não tem segredo, né? Vai ser o Fishman, né, velho? Chega aqui, nem. Não, Vamos. sabe por que eu lembrei que é aqui? Quando eu lembro até hoje uns vídeos aí que a gente tava gravando pra indo pro novo mundo, eu e você praticamente. Eu vendo você. Mano, você não largava desse óculos aí do Frank. E eu com a capinha É porque a gente foi junto, né, pro Novo Mundo. É, Aceita então, e você, ali mano, com essa esse aí. óculinho do caramba de aceitar aqui. Porque, tipo, a gente começou a jogar Blox Fruits junto, né, velho? Tipo, teve o Blox Fruits É. Guerra, né, na série do Inê lá. Foi. E, tipo, a gente foi o único que continuou. Verdade, mano. A gente foi o único que continuou a ser forte ainda, né? É, nossa, eu fiz uma merda. Eu peguei a quest do Cyborg, não foi nem dos NPC. Putz.
Como é será que ele tá spawnado? Cyborg, acho que não. Vê, você que tem um hack de observação bom aí, vê aí. Não, não. Tá não, 10 né? minutinhos. Daqui 10 minutos deve estar vivo. É, provavelmente. Deixa eu vir aqui, deixa eu pegar esse aqui, boa. Cara, essa é com a quest de quem? Dos galera? É, capitões galera, da galera. Pirata. Isso, isso aí. Ah. Esses de branco aí que você mataram. Deixa eu vir aqui, beleza? Então, é isso, rapaziada. Já expliquei o objetivo da série, tá ligado? Que é ser forte pra caramba, tá ligado? Então... E já expliquei aqui qual é o meu próximo episódio que eu quero fazer. Vocês podem comentar ideia de vídeo pra mim aqui também. Lembrando, se você gosta desse tipo de vídeo, desse tipo de série aqui, tá ligado? Que essa série que é o único jogo de Roblox que eu chego a gravar série mesmo própria, tá ligado? É o Blox Fruits. Então, se você gosta desse tipo de série, desse tipo de vídeo, deixa aquele like que é muito importante. Divulgue essa série aqui pros seus amigos. E lembrando, caso você não viu o nosso último episódio, tem um cardzinho bem aqui em cima que vai, tipo, pra vocês verem a série. Tem uma playlist, então... A gente já fez várias coisas, a gente já fez. Então, é isso, mano. Ô, Nen. Oi. Falta exatamente... Nossa senhora, mano. Eu vou mirando aqui uns aqui pra você. Tem um ali. Esses bichinhos me dão dano pra caramba, velho. Opa! Opa! Parece que eu temos alguém vendo, no novo véio. Mundo. Congratulations. Ah, já? Já. Boa. Boa. Conseguimos aqui, então, nosso passe pro novo mundo, mano. Só que... Sei lá, não vou agora não, vou chegar level 715 por aí. Eu ia falar, porque eu não lembro também, porque tem que ter um puzzle, né, peraí. É mesmo, né, tem um mó... Então, tem vai uma, ser chatice. Tem mó burocracia, né, pra ir pro mundo. Então, nossa, vai ter que pegar... Ah, sei lá, eu não lembro, velho, é assim. Eu lembro, eu acho, se eu não me engano. Deixa eu ver, tem precisa de mais um aí? Ah, cadê? Precisa de mais três. Calma aí. Calma aí, deixa eu me afastar um pouco, eu tô com 400 de vida. Esse NPC me dá dano, velho, até. Aí, ó, mato. Deixa eu ver aqui, calma aí. Nossa, essas horas que eu sinto falta da minha raça, tá ligado? Eu queria uma coisa que sinto falta aqui também é raça, que regenera a vida, tá ligado? Uhum. E aí, apertando T, regenera a vida toda, então fica, tipo, bem fácil. Isso fica rapidão, né, mano? Eita, pô, cuidado aí. Opa, aí, foi. Boa. Mais um, né? Mais um. Aqui, ó. Calma aí. Acho que eu não mato com isso aqui. Você tá com Electro? Aham. Uhum. Aí, foi. Aí, ó. Aí. É. Acabamos aqui nossas quests. Então, nossos status aqui, rapaziada. Tá upado em quê? Corpo a corpo, 699. Eita, porra. Defesa, 699. E Fruta Blocks, 699. Então, tipo, a gente até que tá conseguindo manter nosso estilo aí de, tipo, de jogo, jogabilidade bem. Não tá tão fraco, mas também não tá tão forte. Nosso objetivo aqui é sempre evoluir. Então, lembrando, eu tô, tipo assim, não vou falar que, tipo, eu upei sozinho. Tem um inscritos me ajudando no caso, que pra você que não sabe, todo sábado e domingo eu faço lives aqui, tá ligado? No YouTube. Então o que acontece? Eu divulgo o servidor privado e durante a semana eu entro, eles estão lá e eles começam a me ajudar. Eu agradeço muito eles, então, tipo, direto vídeo com os inscritos aí. Ah, de nada. Então, é isso, gente. A gente já tá aqui, tipo, vamos matar só mais, fazer mais uma questzinha, tá ligado? Ó, eu tô com, mano, tipo assim, eu tô com dinheiro aqui, que eu tô até com vergonha de falar outra coisa. Eu tenho 2 milhões e 200 mil. Nem na minha conta primária eu tenho 2 milhões, velho. Aí, você tá... Vamos retomar uma fruta? Vamos retomar uma fruta? É, tem que ir na Ilha do Mamaco, né? Eu nem lembrando que não tem barco bom, fruta que voa. Não, eu tenho. Eu tenho os barquinhos, né, mas... Voo, porque se eu vou voar aqui, ó, se liga, com o meu voo. Meu voo eu chego só amanhã, porque meu voo é o da Magma, tá Nossa, ligado? Aí é cansado. Só amanhã, então. Nossa, a Magma tem que... Mano, a Magma tem que mudar isso, velho. Mano, na moral, eu espero que nesse despertar ela fica muito zica, velho. Mano, tem esse... Vai vir várias frutas, né, velho? Nem reagi, nem sei do update do Sneak Peek 4 ainda. Nem vi, velho. Parça, tá perdendo, velho. Ah, sei lá, mano. É muito... Tá no... Pelo... Eu já sei qual fruta vai vir, porque me falaram, tá ligado? Mas eu não cheguei a ver as animações. Os caramba 4, tá ligado? Então, tipo, mano, sei lá. Tem um até que eu gostei que é muito bom. Tá ligado a fruta do peso? Não sei se tá ligado. Sim, sim, a fruta do peso. Ela é muito bom o ataque, velho. Sabe qual que é? Tu pega, tipo, um... Como que é o nome? Um guarda-chuva. Daí tu fica subindo. Quanto mais alto tu ir, tá ligado? Mais pesado tu fica. Daí, ou seja, tu cai e tu dá muito dano, tá ligado? É muito bom. Tipo, nossa. Você fica subindo pra caramba, tá ligado? Eu adoro isso, velho. É, nem agora. Eu preciso pegar dragão, velho. Ó, vou dar uma roletada aqui pra você também. Vai, você me dá a suíte do a minha, fechou? Só que eu não vou comer, né, obviamente. Ah, eu peguei uma fruta que você vai gostar. Mentira. Ó, um, dois, três, e... Você vai gostar da minha, então. Qual que é a sua? Bomba. Eu peguei a Yami. Ah,
que você não come? Você gosta dela, né? Dependendo se você já desperta lá no novo mundo, parça. E aí, galera? Será que eu como a Yami ou não como, rapaziada? Então, vocês vão ver aí. Tá ligado? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, deixa aquele like, se inscreve, que é muito importante. Divulga esse vídeo aqui. É nóis, demorou. Passa no canal do Nani, que eu recomendo bastante, que ele grava vários vídeos Roblox. Então, será que eu como a Yami? Veja no próximo episódio. Sim. Nossa, uma cena de filme, de novela, né? Então, velho, o cara pegou a fita preferida, velho. Veja no próximo episódio, tá ligado? Então, falou.